Então, aqui iniciando esse projetinho de Páscoa, eu tô usando aqui aquele veludo Velboa, tá? Então, como eu fiz? Posicionei frente com frente do tecido, daí, olha, risquei, passei a costura, desvirei e vai ficar assim, tá? Então, vai ficar assim a orelhinha. Então, aqui, olha, já tem as duas orelhinhas. Aqui, para os bracinhos, as mãozinhas, mesma coisa, posicionei, deixei aqui aberto, costurei em volta, e daí, depois que você desavessar, você vai encher, vai ficar assim desta forma. Ah, pessoal, esse molde faz parte da apostila de Páscoa, tá bom? Essa parte que eu estou utilizando aqui, olha, é uma malha. O que que eu fiz? Coloquei frente com frente, tá vendo, ó? Frente com frente, passei uma costurinha aqui e risquei, tá? Aí eu vou unir assim, vou costurar aqui em cima do meu risco, vou encher e vai ficar assim desta forma. E aqui a cabecinha, na cabeça tem a marcaçãozinha aqui, ó. Aqui e aqui, que é onde eu vou dar o retrocesso, faço todo o contorno e paro aqui. Só que aqui na parte de cima nós vamos colocar as orelhinhas. Então, olha, eu vou dobrar uma pra cá, vou colocar aqui dentro, vou colocar aqui um alfinete. A mesma coisa eu vou fazer aqui do outro lado. Essa daqui eu virei pra cá, né? Então, essa aqui eu vou fazer o contrário, vou virar pra cá, tá? Ó, contrário. Vou vir aqui, mesma coisa. Vou posicionar, ó, passo um pouquinho aqui mesmo, tá bom? Coloco aqui um alfinete. E aí sim, dou o retrocesso aqui, passo aqui em volta. Dou o retrocesso aqui. Quando chegar aqui, olha, você traz aqui pro meio, pra parte que vai ficar aberta. Quando você costurar aqui, você dobra direitinho, né? Já pode tirar o alfinete e faz o retrocesso aqui. Vão ficar as duas juntinhas aqui no meio, ó. Assim. Tranquilo? Aqui então já enchi as perninhas. Tem três dedos, tá? Sem enchimento aqui pra parte de cima. Vou pegar aqui o corpinho, vou fazer o seguinte. Vou colocar assim, assim, dá uma separadinha aqui, ó, aqui embaixo. Aí você coloca assim, ó, os pezinhos pra dentro, coloca aqui, vem com essa partezinha que tá riscada, coloca aqui por cima, tá? Coloca o alfinete. Aí eu vou começar por aqui mesmo. Vou começar aqui embaixo. Primeiro eu vou fazer uma costura reta, já para prender esses pezinhos, que é a parte mais pesada. Depois eu venho, prendo um lado, venho, prendo o outro. Tranquilo? Aqui então, pessoal, olha, já está cheinho aqui, tá? O que que eu fiz? Posicionei as orelhinhas assim para o lado, ó. Daí você pode vir aqui, colocar um alfinete, só para ela não ficar atrapalhando, enquanto você estiver colocando aqui os olhinhos. Estou usando aqui, olha, uma pérolazinha preta. Os olhinhos eu posicionei nessa direção aqui, ó. Dessa costurinha aqui da orelha, ó. Tá? Então, vou mostrar como é que eu fiz esse olhinho aqui. Eu estou fazendo aqui por dentro. Você desejando, pode utilizar uma agulha maior,
Eu estou usando essa agulha porque ela é bem fininha, tá? Mas se você tiver com uma agulha maior aqui, vai facilitar. Aí depende do gosto de cada um, né? Eu gosto dessa porque realmente é fininha. Então, olha, vou tirar aqui. Vou vir aqui. Vou colocar minha pérolazinha. Vou entrar. Vou levar até lá embaixo. Até aqui. Na abertura. Vou retornar lá no olhinho. Olha, já saí aqui. Vou passar por dentro da bolinha novamente. Passei aqui, ó, por dentro da bolinha. E vou entrar aqui de novo, ó. Na cabecinha do coelho e vou sair lá. Tranquilo até aqui? Agora eu vou preparar aqui os cílios. Vou entrar aqui por baixo novamente, olha. Vou vir aqui, ó, perto do olhinho. Saio com a minha agulha. Venho pra cá, ó. Tá vendo? Vou estar mais inclinadinho. Venho aqui. Aí já vou sair aqui do lado pra fazer o outro cílios, tá, ó. Puxo aqui. Vou entrar aqui. Aqui dentro desse olhinho. Vou lá embaixo. Vou subir. Fazer agora a sobrancelha. Olha, está na mesma direção, tá vendo? Eu estou usando aqui. A linha de meada. Agora vou ir lá embaixo. E vou finalizar aqui, ó. Tá? Vou vir aqui, ó. E vou prender aqui o pontinho. Daí aqui vai ser o lugar onde eu vou colocar o focinho. Então daqui eu vou descer, ó. Um risquinho assim, ó, reto com a linha, tá? Aqui eu vou dar um nozinho, porque depois eu vou colar esse focinho aqui, ó. Tá? Um focinho de plástico eu vou colar aqui. Daí agora eu vou deixar aqui. Vou vir aqui para o corpinho. Estou aqui com os bracinhos, aqui já está fechadinho, passei uma costurinha fina. E vou prender aqui. Ponto no corpo. Ponto no braço. Vou prender aqui, ó. Dar um pontinho de segurança. Agora pontinho no corpo. Pontinho no braço. Aqui eu estou utilizando a linha de pês-ponto por ser mais grossa. Vou fazer a mesma coisa com o outro bracinho. Vou pegar aqui a cabeça, vou fazer a mesma coisa. Pontinho na cabeça, pontinho no corpinho. Pontinho na cabeça, pontinho no corpinho. Fazendo todo o contorno. Tranquilo?
Eu estou aqui com umas tiras de tule, tá? Elas têm 30 centímetros por 42 de largura. Então, o que eu estou fazendo? Eu estou dobrando assim, ó, desta forma, porque eu tenho um viés aqui de 2 centímetros. Eu vou passar cola aqui e colar aqui no viés. Depois que eu colar todos os tule, eu vou passar cola aqui e vou fechar. E já vai ficar pronta aqui uma sainha. Tranquilo? Então aqui para fazer a sainha eu usei 14 tirinhas, tá, pessoal? Então foram 14 assim que eu coloquei para montar aqui a sainha. E aí é bem bacana, né? Porque as crianças gostam de colocar uma roupinha no bonequinho. A minha filha mesmo tá nessa fase de colocar, trocar a roupinha da boneca. Então a criança pode usar a bonequinha, né, a coelhinha dela com sainha ou sem a sainha também, porque ela tem o corpinho estampadinho, né, combinando aí com o sapatinho do pé. Então não tem nenhum problema, aí fica do gosto da criança, né? Olha que fofura que ficou essa sainha, gente, olha isso. Como as meninas também gostam de acessórios, né? Eu vou fazer o seguinte, olha. Tenho aqui um elástico. Você pode usar aqui o elástico preto, um elástico branco, tá? Olha, eu tô vendo aqui a medida do pescoço dele. Então, vou cortar aqui. Vou pegar duas tirinhas da mesma que nós usamos ali na sainha. Vou dobrar aqui. Vou cortar. Vou vir aqui no meio e vou amarrar, tá? Só uma voltinha mesmo, ó, só um nozinho. Corto esse excesso. Vou vir aqui, vou costurar essas duas pontinhas, tá? E na sequência eu vou prender aqui, assim, desta forma. Daí está aqui, ó, prontinho o acessório para a coelhinha. Então aqui está, pessoal, prontinha a nossa coelhinha. Olha que fofurice. Ela ficou envergonhada, olha isso. A criança tem muitas criatividades, né? Então ela pode colocar a orelhinha para frente, a orelhinha para trás. A criança gosta disso. Então aqui, na verdade, é uma coelha onde a criança vai poder brincar e se divertir muito, né? As menininhas aí, ó, tirar a roupinha. Olha que fofurice. Bem fácil de fazer. Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Deus abençoe a cada um. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.